thus far. The Drench Fort was dry, but the horsemen loosed its waters, and then the makers rejoiced, for their forge burned anew. From its fires they made a key, one which could awaken stone. Saudações, pessoal! Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Darksiders 2. E vamos continuar... tá. Beleza. Eu sei de onde nós iremos continuar, né? Oh. Ué? Sai, ô... Morte! Isso aqui, pessoal, ó, é de... Isso aqui é de tanto jogar outros jogos de plataforma com controle diferente, tá? Pra vocês terem uma ideia. Bom, eu não preciso vir pra cá, né? Mas tudo bem, eu vou pra cá, vai. Ué? É, vou ter que ir pra lá, vai. Eu poderia até ter teletransportado, normal, tá? Mas beleza. Beleza, sumindo aqui. O bom é que é rápido, né? Cadê? Vai, vai. Vai, vai. Ah, a água e a lava caindo, né? Muito bom, muito bom. Ah, essa aqui volta a vida, né? É verdade. Ah, eu poderia comprar algumas habilidades, mas eu vou guardar para uma arma possuída, tá? Opa! I restored your forge and brought life to stone. But am I any closer to the tree? Tell me now, old one, or you may never get the chance. I hear the foundry is dangerous. As is the tree, horseman, and the entire forest. That is why you must awaken the guardian. But have you asked yourself why you seek the tree? The Tree of Life is where I will find my brother's absolution. The Tree of Life is a gateway. From it, one may travel to places undreamed of, whether a world of oceans and forests, or ice, or endless night. The tree exists there. It may appear different, yet it is the same tree, and its roots connect all the realms. The Tree of Life is not where journeys end. But where they begin. Opa! Subi de nível. Ponto de habilidade to move a mountain, né? Para mover montanhas. Tá, um ponto de habilidade. É o seguinte, o que eu tô usando bem aqui, cara? O poder sobrenatural de morte aumenta durante um breve período. Eu deveria esperar um pouquinho mais para poder colocar. Medidor de ceifeiro. Todos os inimigos agirem por corda, tem chance de pegar fogo, caldo, tem chance de ficar lentes devido ao congelamento. Ah, pode ser isso aqui, vai. Beleza. Será que eu posso usar alguma arma que eu já tinha? Eu tô usando isso aqui, né? Porque ela tem roubo de vida. É verdade. Tá, beleza. Bom, eu vou vender. Eu vou vender alguma coisa. Nope, não é. Ah, não, é lá dentro. Tá. Vai, eu tô esquecendo os botões, gente, desculpa. É tanto jogo que eu tô jogando que eu esqueço os botões. Opa, tem uma missão pra entregar com você aí, filho. Encontrei isso. Encontrei isso. Now you can find your way home. This compass guided me to many wonders. To hold it again after so long, it makes me feel a mere 500 years old. Thank you. Manoplas da selvageria, usando os demônios que ele derrotou, as outras conhecidas, opa, será que é bom? Ó, nível 8, roubo de vida, habilidade especial sede de sangue. Ah, cara, não sei. É, até que é bom. Vamos falar com ela. Tá, vender. Vamos vender. Só não vou vender especial, tá, gente? Tá, beleza. E ele não vende o que tá equipado, tá? Então. Não vou nem esperar ela falar.
Ah, o talismã. É verdade, era o talismã que eu não podia equipar, né? Tá, então, beleza, talismã, vamos nos equipar. É, isso aqui, ó, nível 9, ó. Beleza, né? Agora vamos para o guardião. Ah, caraca, eu tô com 90 mil, cara. A gente só precisa encontrar o Vulgrim agora. Só precisa encontrar o Vulgrim. Peraí, tá funcionando. Oxi. Ah, é, se tiver de fora, ó. Opa, viu? Ah, você aí, ó. Dá um help aí, cara. Bora. So the time has come. A fundição. Tell me about the foundry. It is a holy site where soul is fused with stone. Doesn't look so holy from here. The darkness has spared little in our realm. But the foundry is a place of magic. It is strong, and with your help, we will claim it once more. What became of the other wardens? In my dreams, I felt many of my brothers, but only one still called. Goron, a warden most ancient. His song still haunts me. Ô, louco. Either. Caraca. You heard the warden. It's not safe to go alone. You need my help. Esse cara é estranho, viu? Esse cara é muito estranho. Posso falar com você? Não. Ah, vai ter monstro aqui, óbvio. Ou não. A ponte vai cair. Não tem nada, nenhum baúzinho. Nada, nada, nada. Opa. Exploração é tudo, né, gente? Tem jogo que vale a pena explorar. É difícil nós vermos um jogo que não vale a pena explorar, mas ainda tem. É chato isso, tipo... Eu não queria falar muita coisa, mas tem um jogo chamado The Vanish of the Ethan Carter. Cara, eu me decepcionei um pouquinho naquele jogo, porque a exploração não leva a lugar nenhum. É só campanha mesmo. Mas tem jogo que não tem por que ficar explorando. Pode ser que seja um deles. Desperte o guardião. Pera aí. Ah, você tá comigo ainda. Como é que tá fazendo? Vamos ver. Ah, ele passa e fecha. Entendi. Opa! Tem outro? Não. Será que se eu perdesse essa já era? Ah, não. Elas ficam dando voltas. Tá, entendi. Tá, ele vai continuar em cima, né? Opa! Opa, pera aí, roxa. Manoplas. Vida por cada morte. Opa. Nossa, cara, agora. Ó. Nossa, agora. Agora, muito bom. Muito bom. Beleza, bora. Qual é o tamanho desse machado? Oh, desse... É, machado? Não, é martelo, né? Hum?
Cara, tô com muito dinheiro. Não sabia que tava tanto dinheiro assim, não. Vamos só seguir em frente aqui, só pra saber onde isso aqui vai levar. Pra saber se temos como seguir em frente, né? Não, não tem como seguir em frente. Não tem nada aqui. Tem sim. Não, fica de boa. Depois, cara. Eu preciso ver ali o esquema. Aí dá pra virar aqui. Ah, tá. Deixa eu ver se dá pra tirar em algum lugar. Não, não dá. Não dá. I've thrown stones bigger than you. Calma aí, cara. E você? Eu não fiz isso, cara. Is it over already? Nossa, velho. Ai, ai, vamos lá. É pra cá, né? Ah, é pra cá. Ah, baúzão, né, gente? Tá, e como é que eu saio daqui agora? Ah, tá. Opa! Ai! Eu não gostei muito desse negócio de mira também, porque é muito chato. A mira dele não é muito boa, não. Opa! Caraca! Legal, hein? Legal. Mas essa manopla aqui... Olha que legal, cara, essa manopla. Olha que muito louco. Beleza. Aqui será que tem algum segredo, alguma coisa? Não, só pra seguir em frente mesmo. Opa! Are you done yet? Estou indo, cara. É pra ir pra cá, né? Se não aparecer nenhum bicho, né? Não, filhão, vai reto. Pronto. Stay there. I'll get the door. Tá, agora você me deixa por ali, rapidinho. Ah. Let it drop. É, cara, só. Putz. Eu acho que eu vou matar ele, na moral. Putz, eu deixei o cara lá sozinho, cara. Ah não, ele tá vindo. Ah, ele tá vindo junto, beleza. Aqui já. Tá. Beleza. Aqui não tem nada demais. Beleza. Tá, vamos lá. Vai lá. Stay there. I'll get the door. É, valeu. Ah, que legal, né? Que ele esconde a arma, tira, né? Opa. That's the guardian. Olha que da hora. And if you would get to the tree, we will have to wake that beast. And then what? The guardian will do what it was meant to. Destroy the corruption blocking the tree. But it looks finished. Why does it just stand there? The body is finished, aye. But as it stands, it is no more than dead stone. To give life to the stone, we must give it the essence of a maker's heart. Three of them for a beast this large. And how do we do that?
These heart stones were finished, along with the Guardian, but never married to the stone. They're all in the temple. We need only look to find them. Then let's go. Beleza. Né? Opa. Opa. Nossa. Caraca! Não, você vem batendo mesmo que eu tô batendo, cara. Toma. Cara, toda ajuda é bem-vinda, né? Pra cá é o quê? Ah, tá. Beleza. Bom, pessoal, esse vídeo vai ficando por aqui. No próximo vídeo nós vamos continuar aí nessa parte do Guardião de Pedra. Provavelmente, né, já vamos despertá-lo, tá bom? Então, dúvidas, críticas, sugestões, ativação do sininho, curtida e compartilhada fica a cargo de vocês. Muito obrigado e até a próxima.